E aí, gente, tudo bem? Estamos de volta aqui com a questão 149 da prova rosa do Enem 2018. Eu sou o professor Renato Oliveira, aqui no Matemática para Passar, para você arrebentar. Vamos lá? Ó, sobre o sistema cartesiano, considera-se uma malha formada por circunferências de raios com medidas dadas por números naturais e por 12 semirretas, com extremidades na origem separadas por ângulos de π sobre 6 radiano. Então, π sobre 6 radiano. Show de bola? Conforme a figura. Suponha que os objetos se desloquem apenas pelas semirretas e pelas circunferências dessa malha, não podendo passar pela origem. Considere o valor de π com aproximação de pelo menos uma casa decimal. Para realizar o percurso mais curto possível ao longo da malha, do ponto B até o ponto A, um objeto deve percorrer uma distância igual a... Meu Deus! Gente, como ele pediu o menor, qual é a menor distância entre dois pontos? Uma reta. Então você tenta andar o máximo possível pela reta. Lembrando que não pode ir no zero. Você quer sair do B e chegar no A. Então anda o máximo possível por reta. Um, dois, três. Não dá para vir para cá. Então eu vou andar para cá. E aí depois eu vou pela reta, que é a menor distância entre dois pontos. Tudo bem? Então de cara aqui, galera, a gente já mata. Já dá para matar a questão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Qual é a única opção que tem 8? Ah, morreu. Marco V da vitória. Com certeza. Por quê? Aqui vai ser uma curva. Cada pedacinho desse é π sobre 6. Eu tenho 1, 2, 3, 4. Ele vai dar 4. π sobre 6 radiano. Então vai ser 8 mais 4 vezes π sobre 6 radiano. Simplifiquei aqui por 2, vai ficar 8 mais 2π sobre 3. Essa daí, tranquila. Letra A, questão simples. Show de bola? 8 mais 2π sobre 3, que é 2 vezes π vezes 1 sobre 3, né? Os ângulos aqui ele vai andar, cada um é π sobre 6. Show? Lembra disso, a menor distância entre dois pontos é a reta. Então, vou procurar a reta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Achou 8, já era a resposta. Porque o resto fica 2π sobre 3. Isso daí tranquila, tranquila, tranquila isso daí. Show de bola, beleza, dá um medo visual, né? Mas depois que tu vai devagarzinho, consegue ser fácil. Isso daí, vamos acertar. Show? Beleza então, galera, ó, daqui a pouco eu tô de volta, dá o teu print para fazer a questão 150, continuando a nossa correção. Beijo!